Fala galera do Maximum Cup, tudo beleza? Pessoal que está falando, estamos aí de volta com a nossa série de Pyron Survival Galactic. Caraca! Ou é Galactic Survival? Acho que é Galactic Survival. Galactic Survival. Estamos aqui com a nossa nave, a Brasileirada. Ela é uma nave que promete fazer muitos voos. Ou promete ser penta na galáxia. Ou não. Uma nave que promete. Mas não cumpre nada, é brasileiro. É a nave do Brasil? É a nave que promete. Vamos ver se essa nave, né, vai poder chegar naquele planeta lá que vocês estão vendo. Parece que é o melhor horário pra gente ir, hein? Eu acho que é melhor a gente ir embora, hein? Estranho, tá longa a partida. Cansado de ficar vendo terra, vai, tá doido. Em outro lugar. Então, mas tu vai pro outro planeta e então tá, vai ver terra certo. Também, cara. Tá, mas já. Posso pilotar? Já trouxeram os itens, tudo? Cara, tem que pegar munição aqui, que se eu chegar no outro planeta vai ter um monstro gigante lá, eles vão matar ele como? É verdade. Vamos pegar as coisas lá. O cara aí, talvez, às vezes ele não é burro, não. Ele poder pilotar, então. Porra. Que merda, velho. Ah, tomaram. Ufa. Mateu aqui, Strona. Mateu aqui. Mandei fazer um monte. É verdade. Ô louco, caralho, mas te deu uma pistola, você tá dando tiro de metralhador em mim? Ah, cara, você vê, nem a arma nem tá na minha mão. Caralho, mano. Você não entra na minha mão aqui, rapaz. Cadê? Dá bala aí, mano, cara. Só pegar ele, tá fazendo. Roubaram. Devolve a minha pistola agora, filho da puta. Não peguei nada. Não é você não. Bobão aí. Bom, eu já peguei minhas armas aqui, já tô bonitão. Faceiro. Ô, não tem uns farol pra botar na nave aqui na frente, pra iluminar pra frente? Acho que não. Tem umas outras luzes ali pra fazer na base. Tá aqui, Vinícius, que dentro da base. Essa aqui. Ali então. Cara, não é melhor a gente desligar a base, não? Pra quê, cara? Não sei, vai ficar gastando energia? E se acontecer aquecimento solar aqui nesse planeta? Bom, aí a gente chama um biólogo e manda ele arrumar essas coisas, hein? Não dá ideia. Agora, passado aí foi o dia do biólogo, cara. Então eles têm que pegar e fazer por eles. É verdade. Porque quem estuda biologia, olha só, quer ser o quê? Ficou bonito, hein? Olhando daqui de longe. É estudante. Quê? Aquela não porra, né? Bonito. Essa tortuguita. Tortuguita. Vai, Vinícius, porra. Cara, a gente vai ter que levar combustível extra. Vocês fizeram a máquina de oxigênio lá dentro? Sim. E vocês estão levando oxigênio? Não. Ô Vinícius, teu pessoal tá no chão aqui. Tá não, tá. Não tá sou aqui, mulher, cara. Na minha frente, cara. Mas pior que não tem farol. Mas já tem uma. Então pega essa aí e guarda lá. Não tem farol. Se fosse minha, não teria uma outra. Não tem farol? Não tem farol. Então, ó, nós estamos na hora boa pra ir, hein. Porque é ela? Olha atrás de você aí, Sé. Tem um negócio atrás de você aí, ó. Olha ali. Valeu, garoto. Pode usar, já tinha terminado. Valeu, garoto. Só por causa disso, vamos embora. Vamos deixar o Strode aí. Vamos lá, eu vou pilotar. Vou morrer de fome. Ai, cara, eu tô meio de fome, tô sem dinheiro. Ah, velho, eu já. Eu vou entrar no meu coquinho. Tá com... meu assento. Tá com comida aí? Tô no meu assento aqui já. Tô só esperando aí o comandante aí. Vou até trocar o nome disso aqui, dessa nave. Pegar o máximo de bala. Ah, vamos pegar esses itens tudo aqui, velho. Tá louco. Não, deixa aí, mano. Tá louco? A gente pega item lá no outro planeta. Ah, então tá. Então vamos embora. Esse mudou o nome da nave aí pra vocês. Aham. A Brasileirada. Vamos lá, só entrar todo mundo aí. Então. Aí a Brasileirada vai sair aqui. Morrer de fome, cara. A Brasileirada tá partindo aqui. Seus filhos da mãe, eu vou morrer de Pera fome. Peraí, vocês pegaram combustível? Tá tudo no meu inventário, vou colocar nela agora. Porra, e o Montari, tá com quanto de fome, Montari? Eu tô com 10%. Caramba. Será que dá tempo de chegar lá no planeta? Acho que dá. Cara, tem... Essa nave é rápida, cara. Então tá, meu, vambora. Vambora, a Brasileirada aí vai partir dentro de 2 minutos. Já que a nave é brasileirada, né, e deixa tudo pra última hora, vamos dar, tá tudo bem. Pegue seus rabiscos. Tem que fazer a contagem, 10. Aqui,
3. Tá todo mundo aqui? Tô. Tá, então vamos lá. 10. Ligar o motor, hein? 9. 8. 7. 6. 5. 4. A gente vai no planeta branco? Terra. 2. 1. Olá, olá, ei, garoto! Opa, lá pra terra! Porra, não dá pra olhar pra baixo, que merda! Ah, é, só reto. Eu tô olhando reto, vou ter terceira pessoa. Como que deixa terceira pessoa? É C, eu vi, sei lá. Ah, acelera essa porra, mano! Vai, vai, acelera, cara! Ele tá indo embora, planeta, vai logo! Tá correndo, velho! O planeta tá correndo! Oh. Caralho, olha, entramos em órbita. Entramos em órbita, galera, olha que massa, velho. Tá aí, pegando fogo, bicho. Aí a gente eu quero ver quem é o machão perto da teia, eu quero ver. Eu não, hein. Vou sair aqui não. Eu vou sair aqui, olha aí que maravilha, estamos no espaço, na galáxia. Estamos indo na direção do planeta aqui. Caralho! Você tá entrando na Terra. Pô, vou parar dentro da Terra, né? Na água não. Olha só, rapaz. Olha aí o Rabisco. Rabisco, ele tá me ouvindo! Aqui, Rabisco! O Rabisco tá ouvindo, cara. Que da hora, mano. Olha lá, as nuvens! A nuvem! A gente vai entrar na... A gente vai entrar agora, hein? Na atmosfera, vamos na atmosfera. Olha, tá tremendo, cara. Fogo. Que massa. Tá pegando fogo. Pegando fogo. Caralho, olha que massa, gente. Tá pegando, caralho. Olha, entramos em órbita. Nossa, tá caindo. Tá caindo. Caralho, tá caindo no Minecraft. Na terra. Olha, isso aqui não é feito pra água, não. Caraca, tá muito isso aqui, velho. Fica, velho. Para lá naquela montanha lá da frente, que é maior lá. E a gasosa, como é que tá aí? Ah, tá tranquilo, tem muito tempo. 24 minutos, 22 minutos. Ó, o Viking descobriu um novo resource. Ah. Olha só, rapaz, aí. Sabe dar loop. Isso aí. Nossa! Não, caralho, quase. Não, não dá. Não, vai naquela torre lá. Aí, essa montanha aí, ó, da frente. Então vai ser essa montanha aqui da frente, então. Nossa, direito essa nave, cara, tá de lado, ele chega tá dando assim de vômito. Não endireitou ainda. Você quer ficar no alto ou no pé da montanha? No alto pra gente enxergar as coisas, cara. Então sobe aí, Vinícius. Ó, já chama o cobalto já. Aí, então aterriza, bicho. Aterriza essa porra, bicho. Acho que aqui a gente vai achar outras coisas. Aí, bem no cobalto aqui, deixa no puta, cobalto. Puta, não tem bagulho, velho. Não, não tem bagulho de frear. Não tem motor pra frear. Aperta aí, pessoal. Aí, vai apertando o Y, vai... toda hora. Tá no jeitinho brasileiro, né? É o jeitinho brasileiro. Aê. Olha! O cara saiu voando. Agora vamos apertar U. Aê, podemos ficar sem o capacete. A gente vai ficar sem o capacete. Aê! Caralho! Ai, coisa boa, cara. Não precisa. Ah, que aqui a gente não precisa do jetpack. Ah, é verdade. Aqui a gravidade já é, mas... Aqui é que nem a lua. A terceira pessoa fica massa. Nossa, que da hora, velho, que da hora. Deu vontade até de ir nos outros pra gente ver como é. Ah, vai ter que explorar isso aqui. Pô, falaram. Vou dar uma olhada aqui, cara. Dá uma olhada de cima aqui. Ah, tem umas plantinhas novas. Vamos levar umas plantinhas novas, cara. Levar umas plantinhas novas, isso aqui a gente descobriu os planetas, hein. Verdade. Nossa, olha que foda a visão daqui. Onde bicho. Tu tá? Em cima aí, ó, sobe aqui. Aqui, ó. Acho que tem uma rocha aí. Ah, não, não. Do outro lado. Dessa caralho, que da hora, rocha da pingola assim. Aqui? Exatamente. É. Pingola de pedra. The Rock Piroca. Olha caralho. Só que massa, velho. Ó. Olha só, atenção. Eu preciso de comida, gente, esqueceram? Eu acho que a gente esqueceu de comida, cara. Só acho só. Aqui deve ter uns animais diferentes, né? Aqui eu acho que é comida, ó. Isso aqui não é frutinha? Não deve ser, não, sei não. Isso aqui é AKK, KKK, fruta.
Kkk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 k
A gente tá fora dele, mas... Bem! Nossa, bem! Cadê o nosso planeta? É ele ali, ó. Ele tá pra lá. Ali tem uns asteroides, né? Aurora, Aurora. Nossa, que pico, velho. Nossa, que massa, velho. Olha lá o nosso planeta ali, ó. A gente vai dar a volta nesse mundo. Caralho, que da hora isso. Olha isso. Ficou bem legal isso aí. Nossa senhora. É uma coisa que certo joguinho aí precisava ter. É. Diretas do bicho. Uma coisa que certo joguinho devia ter, né? Nossa, mano, eu tô. Acho que eu fumei um bagulho. Acho que eu fumei um bagulho. Não, olha ali, bem legal, tem as nuvens ali se mexendo. Cara. Nossa, fumei. Ó, tem outro planeta, é quatro, é cinco planetas. Nossa, fumei um bagulho pegado, mano. Tô vendo vários planetas. Eu tô achando que esse planeta que te foi aí é o mais sem graça, cara. Ah, mas isso deve ser, só que, porra, a gente. Então a gente vai lá, vai botar as coisas e vamos pro planeta de fogo, mano. Ah, não, de fogo a gente morre. A gente morre na hora, velho. Acho que não. Por quê? Os moleques falaram que no de fogo é o pior. Pra gente ir no de gelo, os moleques falaram. E daí no de gelo a gente acha recurso, faz fogo. Bazuca e daí a gente vai no de fogo. Tá pegando fogo, bicho? No de gelo? Tava no de gelo. A brasileirada, a nave da galera. Nossa, dá pra ir no sol, será? Tem vontade de ir no sol, sei lá. Não, aquele sol é um ser que não pode ser alcançado. Facente. Tem outra nave lá. Opa, peraí. Pior, falaram que tinha outra nave por aqui, né? E não tem mesmo? Não, aquilo ali não é nave. Ali. Caralho, nossa, tio. Nossa, tem duas, cara. Tem uma aí na frente, cara. E uma na esquerda aqui. O cara falou que tinha que usar 500 fuel tank pra ficar 20 minutos nela. É, essa aqui que tá na nossa frente, ela é muito... É uma gigantona. Vamos ali, né? É o satélite ali, ó. Ali do lado é o satélite, não? Sim, aqui é o globo ocular do planeta Research Terra. Research Station, olha lá. Space Drone aí, fodeu. Porra! Onde tá o drone? À esquerda. Aguenta aí que eu vou pular, segura. Nossa, segura. Não dá pra frear. Segura, eu vou sair e tu fica dando volta. Não, aí. Faz isso não, você é louco. Caralho, tô atirando a gente. Vaza. Tá pegando fogo, bicho. Vai pro nosso planeta, depois você pega essa porra aí. Não me deixa aqui. Cadê o Montari? Tô na nave. Nossa, eu saí. Susto, velho. Ai, meu sério? Deus. Sério? Quero ver se voltar aqui agora. Ah, socorro. Cadê o Céu? Nossa, que você é fez, velho? Eu tô nem enxergando ele. Você vai cair onde, cara? Liga o jetpack, Céu. Liga o jetpack. Eu liguei. Nossa, olha o drone vindo. Cadê? Nossa, tô tirando em mim, não. Cara. Caralho. Nossa, a gente se encontra na Terra. Que isso? Você vai ficar parado? Não, cara, achar o Céu, não sei onde ele tá. Olha no meio mapa. É, minha gente. Ali o Céu. Ah, não, ali é o drone. Ele tá tentando atirar em mim, cara. Eu tiro nele. Bate no drone, vai. Vou atirar nele. Tá. Nossa, o tamanho dessa porra. Cara, eu vou descer que eu vou ajudar o Céu, cara. Mas será que dá pra usar o jetpack infinito aí? Eu desci. O Rack gasta muito oxigênio, o jetpack. Cadê o cara? Eu vou ficar parado pra não... Nossa, ele tá atirando a gente, eu acho. Olha lá ele ali, ó. Eu quero pelo menos chegar ali, cara. Vamos lá. Tá a 290 metros. Caralho! Tô acertando ele. Pode deixar nossa nave aqui? Desligar ela e deixar não, ela aqui? Não, não. Fica um nela. Eles não roubam? Sim, mas vai que ela sai andando sozinha. É que eu tô quase morrendo, gente. Então, por causa de oxigênio. Então volta pra base lá, volta pra... Eu tenho oxigênio, pera aí. Eu tô quase tá voltando, fome, ele tá voltando. Eu tô chegando aqui na Research Station. Ai, meu Deus, ele tá atirando a nossa nave, velho. Como é que tu conseguiu andar, Cé? Jetpack? Matei. Sério? Aham, sumiu. Atirei nele e sumiu. Boa. Cheguei na Research voltando Station. Voltando aí pra nave, fica aí, velho. Tá, não vou sair daqui não, pessoas. Caralho, velho, que loucura. Tu tem que desligar o jetpack pra andar. Nossa, tem uns negócios que atiram aqui dentro dessa nave. Nossa, o bicho tá de cabeça pra baixo, velho. Aí, entrei. Que loucura, rapaz. Peraí que eu vou... Preciso de oxigênio. Olha que massa ela, velho. Porra, é, essa aqui a gente tem que pegar pra gente, hein. Eu tô indo aí, deixa eu ver. Eu tô. Eu vou morrer mesmo? Você? Por quê?
Porque eu tô com um food piscando já. Ixi. Só que ela tá bugada, ela não abre a porta na hora certa, que porra, cara. Dá nada, cara, mete uma gasosa aí, a gente entra na Terra e já era, deixa a brasileirada em órbita, mano. Não, não, não dá pra entrar com as outras naves. É, pra, tipo, trocar de planeta é essa aqui que a gente tá. Ah, tô arrancando as portas com o Remove Tu aqui. Eu tô olhando no disco voador ali, tá ali, Sé? Sim, o Research Station. Uhum. Onde Meu Deus. É a entrada dela, Sé? Vai, eu dei uma... fui dando volta até achar. Vou destruir pra gente poder entrar aí dentro. Cara, algum de vocês trouxe... Trouxe oxigênio? Pô, a gente veio completamente despreparado. Ixi, tem um bicho lá dando tiro ainda. Sou eu. Que isso, cara? Ai, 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 o cara aqui por baixo tá dando tiro. Nossa, morri. Meu Deus! Ele nasce no seu item, nasce no seu item. Vai, continua virando pra esquerda. Calma, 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 calma. Ai, entrei. Mas os dois de trás estão ocupados, Vinícius. Não, já entrei já tô dentro. Ah, então vambora. Some daqui, velho. Esse aí na frente, né? É, esse aí na frente. Caralho, velho, entrei na cagada. Acelera essa porra. Senhora. Aperta a lua, aperta a lua. Então para de acelerar, para de acelerar que ela vai explodir. Cé do céu, se o Cé morrer, ela explode. Porque se a gente tentar entrar no planeta sem ele, ela explode. Sério, juro pra vocês. Nossa, ele morreu, cara. Caralho, agora a nave tá indo me deu por hora, sozinho, velho. Não renasça, não renasça, Cé, não renasça. Puta, e o canhete, nossa, a gente vai perder a nave. A gente vai parar muito, velho. A gente vai perder o save. Cara. Falou pra vocês, vazei. Não, você precisa morrer aqui, seu burro. Como que você vazou? Não deu. Mas quem é que tá comandando essa porra, cara? Ninguém. Eu acho que ninguém. Eu não... A gente tá saindo. A gente tá saindo da órbita. Entrou e saiu agora de novo. Só que a gente vai morrer. Não dá nem pra sair, velho. Não, esse lugar aqui acho que não dá não, velho.